Você vai ver. Rapaz, Marçal explodiu a lucratividade do número de seguidores com a campanha. Se ele ganhar a porra da prefeitura, ele vai se fuder financeiramente, velho. Os caras vão perseguir ele e ele não vai ter tempo de tocar o negócio dele, que ele vai ter que administrar um negócio do tamanho de um país pequeno, não é isso? É, que ele tem equipe, né? Ele tem um grupo, rapaz, né? Não tem equipe certa, mas vai ter 10... Prefeito de São Paulo, governador, tem dezenas de decisões políticas que não tem como delegar por dia, bicho. Não, eu tô falando que o grupo dele, tipo, vai cuidar das finanças dele. Sim, tá, mas ele vai ter decisões que ele vai ter, tipo, vai não sei quem ou não sei quem do cargo, não é isso? O favor é pra quem? Mas eu acho que ele vai tudo atrelar pro grupo dele. Será, véio, que ele vai deixar a prefeitura na mão de qualquer um e dar as costas e ir embora? Não, duvido, eu acho que ele vai. Eu acho que ele vai governar com o grupo. Eu acho que ele vai governar com o grupo político. Você acha que ele vai delegar, entregar a porra e ir das costas? Não, ele não vai. Não vai. Ele vai querer estar na frente de tudo. Ele é microgerenciador, velho. Acho que ele não vai, não tem, nunca faria isso, velho. De largar decisão política. Ele fala que ele não cuida de bilhões dele, né? Aonde? Duvido, velho. Foi ele que fala, ele fala isso. Tá. Ó, o Erickson Madeira falou, rindo alto com essa galera. Chama o Entraub pra fechar o grupo dos nossos heróis. Eu adoraria pagar uma refeição pro Entraub. Ele é um cara que tem informações. Ele tá, porra, aqui? Não tá, disse que tá no Brasil agora, não é isso? Não sei. Eu queria encontrar ele, mas ele disse que tava nessa época. Na última vez que eu conversei com ele, ó, professor, você vai estar aí, não sei o quê. Ele, não vou estar e tal. Ele, acho que ele tá no Brasil, não é isso? Não sei. Você já recebeu ele aqui? Não. Eu queria botar ele pra discutir com o Alan. Ou como, rapaz, ele e Alan. Esse cara ia ser melhor do que eu se o Bolsonaro for uma cadeira aí, covarde do porquê dos anos, não vai, não? É puto com o Bolsonaro. Né? Não, ele sabe mais coisa, porque ele foi ministro a maior parte do governo, ele sabe coisa íntima. Né? Isso, porque muita gente diz, Renato, você é um merda, você não sabe nada, você não tava lá. Ele tava, não é isso? Sim. É, ia dar ruim. Ele tava mais que Marçal, ele tava mais que qualquer um na campanha, antes da campanha, durante o governo, não é isso? É. Ó, o que você acha do Aras na PGR? Pô, acho que o Aras já devo muito a ele. Foi, já foi, eu devo muito a ele. Fui tirocinista dele, aprendi pra caralho com ele. Agora, Bolsonaro, mais uma vez, indicou um cara anticomunista ou com compromisso com a esquerda? É isso, Aras combateu o comunismo? Tu gosta dele, tá zoando. Mas ele combateu o comunismo? Bolsonaro indicou alguém anticomunista? Zero. Bolsonaro não deu poder a nenhum anticomunista em nenhuma posição, não é isso? Só indicou pessoas intimamente comprometidas com a extrema esquerda, não é isso? Uhum. Ou não? Não sei. Como... É que ele não tinha base, né? Ô, 38, adicione o estudo sobre criptomoeda Firo no seu livro. O quê? Firo. Firo? É. Como é que serve isso? F-I-R-O. Firo. Não sei o que é isso, velho. Com ela você pode queimar criptomoedas e sacar novas criptomoedas sem marca. Nunca ouvi falar, não sei que porra é essa. Tá. Ah, é tipo um mixer ou um negócio assim. Não é sei, cara. Nunca ouvi falar. Renato, tem como trocar o Bitcoin Surge por USD... Deve ser dólar, né? USDT é stable dólar. Até os caras lá 25 de março nunca mais sabem de dólar. Por DEF. Não quer isso aí. O quê? Ou fazer por DEF, DEF. DeFi? Claro que tem. Ou fazer compra, venda, trade por DeFi e governo não saber que eu lucrei com Bitcoin e cripto. É, isso tem. Você tem como fazer isso. Tem dezenas de alternativas aí. Não vale o meu superchat, não? Vou ler daqui a pouco. Tô, é um montão. Vou dar até uma opção aqui de uma plataforma top para fazer isso. Qual que é? Você quer receber um Pix? Você quer transformar dinheiro em USDT sem KSI no Brasil? 0,5% para você tirar dinheiro do Brasil. GetBraza. GetBraza, B-R-A-Z-A, G-E-T, B-R-A-Z-A. Se você botar o código Renato38 lá, você vai, 0,5% de custo pra você tirar dinheiro do Brasil, sem KSI. Ó, o canal do Coca deve ser o seu chegado, Coca. Deve ser o Coca. Ele falou, salve pro meu mano Monarcão, pro 38 e pros outros convidados. Obrigado, Félix, por nos proporcionar esse bate-papo. Minha honra, Magnata. O Márcio Carvalho, minha honra. 38, faz ponte aí pros caras conversarem com o Abraham Weintraub. Pra ele não tirar. Sei se ele tá nos Estados Unidos, se ele tivesse, é top. Você nunca recebeu ele aqui morando anos aqui, bicho? Cara, não sei. Você não sabe quem é Abraham? Eu sei, é um baixinho, um barbudinho. Ele foi ministro do ministro da educação, parte do governo. Né? Teve uma reunião dele dizendo que por ele metia todo mundo na vala e dava tiro na testa, nem não teve uma mão na boca. Rapaz, foi um grito de glória da vida do cara, né? O cara falou grosso com ele, meteu bronca. Muita, né, gente pensa assim. Né? Porra, rapaz, vai ser o corte do cara que vai existir daqui a 200 anos em algum entrou lugar. Entrou pra história. Né? Entrou pra história aquela frase. Ele, por mim, te metia ali tiro e acabou, né? Ainda não. É. Porra, tem mais um montão aqui ainda. Às vezes dá vontade dessas coisas, né? Não, mas o cara dizer uma coisa, você dá mal, é você dizer na reunião presidencial filmada, não é isso ou não? Não, com certeza, é bola, okay? Exige bolas mesmo. Pera aí. O Bitcoin seria usado pela IA e singularidade. A singularidade está para chegar. Foi tecnologia usada pelos heróis do prelúdio viano
do Nephilins. Nossa. Nephilins? Nephilins, é. É, dos filhos dos Anunnakis. Caralho, mano. E você não acredita nos deuses astronautas, né? Não, velho. Você acha que Jesus Cristo... porrada escravo, velho. Jesus Cristo, 2000 anos atrás, é o começo e o fim da história. Né? Não, a humanidade... esse planeta tem bilhões de anos, isso é provado. Pois é, né? Muito agora, tempo, né, cara? Agora, que as pirâmides podem ter sido feitas com escravo e porrada, isso é indiscutível. Ah, difícil, hein, cara? Toneladas. Os moais podem. 150... Os moais lá quantos foram feitos. Quantos escravos você precisa para levantar 150 toneladas a 200 metros de altura? A quantidade de pessoas que comem comida daquele lugar ali era uma sociedade agrícola que só precisava trabalhar 2-3 meses do ano. Você tinha um montão de gente, vários meses à disposição. E todo mundo era escravo máximo. Todo mundo não. Eles estavam fazendo aquilo para adorar os deuses deles. O Max falou, os caras foram para a Lua 300 mil quilômetros em um pedaço de lata de papel de alumínio. Desculpa, vamos nessa, mas deixa eu só continuar um pouco aqui na pirâmide. A questão não é só a magnitude da construção, tá ligado? É a posição... A pirâmide aqui de Sinitia também... Calma, cara, caceta, sim. Deixa eu terminar de falar as coisas. É, a posição da pirâmide, geograficamente no mundo, ela tá literalmente... Em relação às estrelas e tal. No centro geográfico da Terra, é a posição com as estrelas... Ao centro, dimensão... qualquer lugar, o centro da Terra tá vendo no referencial, velho. O centro da Terra em relação a quê, porra? Sim. É, tem alguém que explicou ali, tinha uma explicação. Mas se a... Tem muitas outras coisas fora da magnitude da construção, entendeu? Pô, teve uma pirâmide que, de mil anos que acabou de ser... Uma coisa que mais me impressionava... Recentemente. Uma coisa que mais me impressionava como era a guri, não era a pirâmide não, era esse negócio do Peru. Porque os caras não tinham nem roda. Os caras eram muito tecnologicamente inferiores, né? Tipo assim, pô... Fora isso, e os caras faziam pirâmide. Um monte de pedra sem encaixe. Tem aí pirâmide. Depois eu entendi como eram essas pedras sem encaixe, o pedra perfeitamente... O cara quebra o negócio, ou com porrada, ou com calor, e do jeito que quebrou na pedreira, ele encaixa de novo, é só numerar. Ele encaixa assim, perfeito, não é isso? Não entendeu o que eu tô dizendo? Você tá na pedreira. Não, você eu entendi. Quebrar as porra, um aí como que pedaços... ele junta ele do mesmo, da mesma posição. Aí você diz, porra, como é que o cara juntou perfeitamente? Porra, ele só juntou o que já tinha quebrado. Não, né? Mas eu acho que essa é uma explicação viável pras coisas. Porque... Cara, eu não sei, cara, às vezes é fácil explicar as coisas, mas às vezes tem coisas que não tem explicação, entendeu? E por mais que a gente... Tem uma ideia que parece boa para explicar as coisas, não, realmente não explica. Se você tivesse que fazer dois pedaços de creme que encaixasse, ia ser impossível, não é isso? Cara, até na Antártica tem pirâmide. É, por exemplo, você tem pirâmides milenares espalhadas geograficamente no globo inteiro. Isso sugere uma civilização global há 6 mil anos atrás. Porra, a pirâmide é a construção básica que você consegue mais altura com menos tecnologia, porra. É simples, porra. Não, essa explicação uma básica. Criança fazendo um Lego, ele vai fazer uma pirâmide, porra. É uma forma geométrica que vai chegar mais não alto. Não é só pirâmides. Existiam câmeras, existiam lógicas. E outra, hoje já existem informações que provam que existem estruturas enterradas debaixo da pirâmide. Tipo, às vezes... Nunca foi escondido isso, pô. Teve um monte de Vale dos Reis, é tudo enterrado, porra. Não. É como se a pirâmide tivesse... Não as estruturas logo abaixo. Tipo, quilômetro. Tipo, estruturas quilométricas abaixo da pirâmide. Tipo, não consegue passar pela sua mente que talvez o mundo seja muito maior do que a gente imagina. Talvez mano. Sim, mas isso é uma chamada navalha de Ocrana. Isso é a resposta mais simples. Provavelmente tem mais probabilidade de ser verdadeira, né? Eu conheço. Ah, pô, vem um ET que fez isso ou o corno? O cara não é pai da criança, vem o corno do vizinho. Então, porra, mas eu não tô. Ah, eu fui concebida num sonho do anjo, não sei o quê. Mas porra, se o anjo não chegasse pra José pra dizer que era, meu irmão, era uma sonha, não era ser corno, né? Renato, eu não tô. Foi concebida sem o anjo, zerei a água, não sei o quê. Renato, tá escrito no Emerald Tablets, tá escrito nos textos antigos sumérios, está escrito isso. O quê? Dos antigos astronautas que vieram seres, está escrito isso, cara. Tipo, está escrito isso em textos de 6 mil anos, mano. Você sabe, velho, que tá escrito isso desde 6 mil anos, rapaz. Por que você... Isso é uma teoria de como é que traduz a porra. Ninguém, todo mundo que falava isso aí já morreu, porra. O quê? Não, tá, pô. Tem alguém que fala esse idioma vivo? Já morreu o idioma, cara, pô. O cara tem uma teoria de como é que traduz o negócio, né? Bicho, a gente tá vendo na era da inteligência artificial, onde existem computadores... inimagináveis. Se isso fosse verdade, qual era o interesse do governo de esconder isso? Se eles querem mesmo que tenha ET, que tenha a porra toda. Não é pauta oficial do governo agora dizer que tem OVNI, que tem a porra toda? Não, mas ainda não descobrimos, foi ET que fez, não é isso? Não, cara. Ah, não? Não tô falando de ET. Não tô falando de ET. Calma, cara. O que eu tô falando é que existem
centenas de pirâmides espalhadas pelo globo inteiro, com as mesmas porque proporções. Porque a forma geométrica é que você acha que é a maior altura com a menor quantidade de material, porra. A criança faz isso com Lego, porra. Mesmo que, okay? Seja, mesmo que seja uma construção humana, é cara. Mesmo que seja uma construção humana, o fato de ter pirâmides nessa magnitude espalhadas pelo globo sugere que existia uma civilização não, global. Véio. Se você pegar um guri, a primeira coisa que ele quer é empilhar a porra na altura máxima. Aí você empilha na altura máxima com pirâmide. Porra. Qualquer guri, sai da mão de bloco, ele vai querer empilhar o mais alto possível. Os guris vão competir quem vai fazer o mais alto, não é isso? E o mais alto estável é a pirâmide, porra. Ou não? Se você der um monte de bloco pro guri, ele vai fazer o quê? Quem vai empilhar mais alto, não é? Mas é que estavam escrito coisas dentro, sim, das pirâmides, sacou, mano? Tem, não entre que você vai morrer e tal, pra não ser roubado, não é o que você escreveria, não é isso ou não? Que é o que escreveram em você... Oncalo, não é isso? Será que você tá simplificando muito, sim, a natureza humana aí, não? Não, mas vem cá, você guarda um monte de ouro no lugar, você vai dizer, entre, tem ouro, você vai dizer, não, tem uma maldição, você vai morrer, não é isso ou não? Hein? Mas, pô, é que você... Aquilo, aquelas pirâmides, elas não foram escondidas. E criadas escondidas, mano. Elas eram criadas no centro de uma civilização gigantesca. Sim. Tipo, elas porque tinha um monte de escravo e tinha como fazer isso. Então, e aí você acha que a única prioridade de uma civilização gigantesca que tinha aquela capacidade de construir aqueles monumentos inteiros que estavam geograficamente posicionados em posições específicas, alinhados com as estrelas e tinham as proporções exatas com o plano do terreno e o caralho a quatro. Você acha que tudo isso foi feito para guardar ouro? Tudo isso foi pra ouro. Não, pra fazer adoração, série de rituais. Não, como cara, o pessoal, como a mesma pirâmide daqui, do Oriente. E da onde vieram esses rituais? Qual é a explicação de tudo? Cara, esse mundo, se esse mundo for macacos e foda-se, não é um mundo legal que Deus fez, velho. O mundo é muito mais complexo que isso, velho. O embaixador da Bahia aqui, Léo Crachete, concorda com você. Inclusive tem até tatuagem de Anunnaki, a porra toda. Deve ser, não quer conhecer a galera, você ia adorar Léo Crachete. Se ele estiver assistindo essa porra aqui agora, ele tá vibrando até as horas com você aí, viu? Eu não sei Anunnaki, eu não sei o quê. Mas eu acho que também é muito simples a gente descartar bilhões e centenas de milhares de exemplos de coisas inexplicáveis que a gente tem no mundo, como, ah não, eram simples escravos adorando deuses e foda-se. Como se lá... Se é mais fácil ter sido ET, né? É mais fácil ter sido ET de Varginha. Eu não tô falando de ET, cara. Aqui você tem que ir pro ET. A questão não é ET. A questão é, existe... um passado antigo da humanidade que é vastamente muito mais interessante que escravos construíram as pirâmides. Não, eles podem ter sido escravos, pode ter sido trabalho voluntário também. Mas o porquê deles estarem construindo não era só uma idiotice, entendeu? Eu não acredito que uma civilização que foi capaz de construir as porras das pirâmides estava fazendo uma idiotice supersticiosa. Tem um significado ali, tem um conhecimento ali que transcende a facilidade de descartar um monumento que dura mais de 12 mil anos. Pô, Stonehenge, tem várias, Stonehenge, tem um monte de lugar também, tão antigo quanto... E todas elas têm referência com estrela, aqui nas Américas, todas as construções de pirâmide têm referência com estrela. E provavelmente todos esses monumentos têm um simbolismo e um significado profundo pra cacete, entendeu? Que não pode ser descartado como eram primitivos construindo as formas geométricas mais óbvias pra serem sustentável. Isso pra mim é um pensamento muito raso da história da humanidade, que considera como que eu e você somos um bando de macaco. Nós não somos um bando de macaco, nós não éramos um bando de macaco há 2000 anos atrás, nem há 6000 anos atrás. Eu acho que a história da humanidade é incrível e interessante, e qualquer tentativa de minimizar ou descartar o passado foda que a gente teve, eu acho que é um desperdício. Pô, mas quanto mais primitivo fossem os meios, mais foda é a realização, não é isso? Exato. Se você botar ET no meio, você tá tirando o crédito dos caras ou não? Aí mas é você que tá colocando ET. Eu não falei de ET em nenhum momento. O brother falou ali, você pagou pau pro cara, não é isso? Não, como é o nome do brother aí? Que falou de Anunnaki, não sei o quê. É porque... O quê? Não sei. O quê? É que eu gosto... Porra, Léo já deve não estar comemorando mais, velho. Porque o cara já não tem mais ET, né? Vai ficar puto. Quê? Não, é que eu acho que pode ter sido ET, entendeu? O meu ponto aqui específico é que o passado da humanidade é muito mais incrível e mágico do que a gente imagina. A realidade é muito mais incrível e mágica do que imagina. Os conceitos
científicos da era moderna, a interpretação da realidade da era moderna é vastamente porca comparada. Não, a modernidade à acabou. Completude a modernidade está superada. Que poderia ser. A maioria dos países do mundo, inclusive, já rejeitaram a modernidade. A maioria dos países islâmicos já rejeitaram a modernidade, mas estão voltando a ser o que eles eram. A China, a Índia, todo mundo rejeitando o modelo ocidental de modernidade, é voltando a modernidade à tradição que fala deles. Que foram a porra dos escravos que carregaram pedras para construir a pirâmide. É o consenso arqueológico mainstream. É não, isso, os caras podem ter ido voluntariamente. Né? Pode ter ido voluntariamente também. Ah, não, eu acho que tá. Eu acho que você cara, tá, deixa eu ler aqui tá as precisando... perguntas, que eu tenho muita pergunta. Desculpa, mas eu acho que você tá precisando ter mais fé que esse mundo é muito mais foda do que pode. Do que talvez. Não, pode ser um monte de coisa. A doutrina de ensinamento que nos condicionou para ter um tipo de pensamento nos colocou. É possível um monte de coisa. Mas o mais provável é que tenha sido mais simples, né? Eu acredito que sim, cara. Arrumaram um monte de jumento lá, um monte de escravo, colocaram a porra. Jogaram toda lá e jumento, botaram a tora e foram rolando, exatamente. Então o Brasil é uma democracia, não existem conspirações. Ratanabá. Porque é o mais terra simples. Prana. Não, o mais simples é pensar que todas as coisas que acontecem na humanidade são coisas espontâneas da forma com que os humanos interagem entre si. Que não existem comparações, não existem agendas, porque não é o mais simples. Não, tem agenda, inclusive as agendas são públicas. Mas é complexo. Isso não é escondido. Mas é complexo. Não, tem que ser complexo. É os caras dizem publicamente você não terá nada e terá feliz, o que é que tem mais simples não, do que isso? Não, não, não. É muito complexo. A verdade é que a vida é complexa pra caralho, tudo é simples se você é onisciente. Aí tudo é simples. Aí a explicação é simples. Mas às vezes não é simples as coisas. A realidade não é simples. O nosso passado não é simples. As pirâmides do Egito não são simples. As coisas não são simples. O passado não tá dado, a gente não sabe o que aconteceu. A verdade é essa. Eu acho que sabe. Em qualquer posição de falar, não, claro, foram os escravos carregando, óbvio que não. Não, é mais provável que tenha sido isso, né? Eu sei, eu não acredito que a história acaba por aí. Foram escravos cultuando deuses mitológicos inexistentes. Eu acho que tem mais profundidade ali. Eu não consigo acreditar nesse mundo raso. Eu acredito que o mundo é muito mais complexo. Eu acredito que se a gente soubesse o que está acontecendo na realidade, a gente ficaria maluco. Entendeu? Não tem na Bíblia, quanto mais conhecimento, mais sofrimento. Então eu me recuso a acreditar. Não tem lá ou não? Tem diversas vezes essa mensagem, né? Uhum. O simples é a resposta. O mais simples é a resposta. Inclusive, a gnose, simples, né? Essa ideia que você vai buscar iluminação por conhecimento, isso é uma heresia, velho. A maioria das pessoas, inclusive pessoas santas, nem sabia nem a face do Papa, nem a voz do Papa, nem nada disso. A maioria dos cristãos, inclusive católicos da história, não sabia nada do Papa. Naquela época não tinha gravação de voz, nem nada, não é isso não. Uhum. O cara sabia o que tinha ali no catecismo dele e na Bíblia. E às vezes, quando um rei ia lá conhecer o Papa, não, naquela época, quando chegava a notícia do novo Papa, porque o rei conhecia o Papa. O cara teve algum acesso, não é isso? O cara sabia de ouvir falar, depois o cara já tinha morrido, não é isso? É isso mesmo.